Oi, meu nome é Patrick, eu coleciono dinossauros e hoje eu tô aqui para esclarecer mais um mistério de Jurassic Park. Quem foi que atacou o barco no começo do Jurassic Park 3? Peguei aqui o meu DVD, galera, do terceiro filme da franquia, só para ilustrar, na verdade, para vocês e contextualizar aqui sobre esse incidente, né? Eu fiz aí o vídeo sobre quem atacou o pessoal do barco no final do segundo filme do Jurassic Park, esclarecendo que foi realmente o Tiranossauro Rex que atacou. Agora, no Jurassic Park 3, o mistério é outro. O barco que tá levando o Eric e o Ben, né, eles estão passeando em volta da Ilha Sorna de passeio, acho que é assim que chama, passeio clandestino para ver dinossauros, né? A galera começou a saber que existiam dinossauros na ilha depois do acidente no segundo filme, né, que o Tiranossauro foi parar na cidade. E aí, como todo mundo sabia que tinha dinossauro escondido lá naquela ilha, as pessoas queriam ver, né? Só que o governo tinha proibido a entrada na ilha, então ninguém podia ver. Então o barco era um passeio meio que clandestino. Eles levavam as pessoas naquele passeio para as pessoas voarem, né, relativamente alto, para tentar de longe visualizar algum dinossauro andando lá na ilha, né, enquanto que o barco só passava em volta da ilha sem ter que entrar na ilha, assim, evitando de burlar a lei, mas ao mesmo tempo insistindo de se aproximar da ilha. E aí o que acontece é que durante um certo momento o barco passa por baixo de um monte de nuvens, assim, e a gente deixa de enxergar esse barco. Aí o barco começa a chacoalhar, algo assim, porque ele começa a dar soco na corda que tá puxando o Eric e o Ben. E o que acontece é que, quando o barco reaparece, o piloto que tava no barco sumiu. E tem umas manchas de sangue, assim, no barco. Aquela cobertura meio de lona que tinha no barco tá toda rasgada, tá toda detonada. E o barco basicamente tá sem piloto, sem controle. Não tem ninguém pilotando mais. E é isso, na verdade, que leva o Eric a cair com o Ben na ilha e o Eric ficar perdido e desencadeia todos os eventos do Jurassic Park 3. Esse ataque ao barco. E aí o mistério é quem atacou o barco, né? Primeiramente, as pessoas tendem a dizer que foi o espinossauro. É a explicação mais lógica, né? O espinossauro, ele é semi-aquático ou aquático, ele era um animal que conseguia nadar. Ele era grandão, então ele conseguiria atacar o barco e matar o cara lá do barco. Só que aí, pare pra pensar, galera, que no filme, quando o espinossauro aparece na cena do rio lá, dá pra ver que o rio ele não é fundo, ele é rasinho. O espinossauro ele vem nadando completamente submerso, só aparece a vela dele assim, aparecendo na superfície da água. E aí quando ele vai atacar o barco, onde a galera tá lá no rio, ele levanta e fica de pé no fundo do rio pra poder atacar o barco. Então, basicamente, o espinossauro, ele não consegue nadar e atacar ao mesmo tempo. Ele tem que parar para atacar o barco. Lá no começo do filme, o barco que estava carregando o Eric e o Ben, ele estava indo bem rápido. Ele estava indo bem rápido para poder manter, né, obviamente, o pessoal sendo puxado lá em cima, né? Porque se puxar muito devagarzinho, o passeio não sobe o suficiente, né? E a pessoa não consegue ver nada, vai ficar lá embaixo, né? Então tem que ser bem rápido para dar certo. Então o barco estava indo bem rápido. E digamos que o barco estava indo aqui, ó, super rápido, e o espinossauro tá vindo do lado. Se o espinossauro parasse aqui do barco, fosse subir, primeiro de tudo que ele precisaria ter um lugar para pisar, para poder se levantar para fora d'água, porque embora ele nade, ele não é um bicho mágico, não é um monstro mágico, né, que vai sair da água ou, sei lá, magicamente conseguir atacar as coisas de qualquer jeito. Então, ainda mais de que o barco ele não foi destruído, o barco só foi rasgada aquela cobertura em cima, certo? E um pouquinho manchado de sangue, não tinha muita destruição no barco. Então pare para pensar que se for o espinossauro ele é bem grande, ele teria que atacar o barco estando apoiado no fundo da água, no fundo do mar, no fundo do rio, e ali o mar não é rasinho, o mar é profundo ali, bem mais fundo que um rio. Então ele não conseguiria dar pé ali, no caso, pro espinossauro, certo? O espinossauro não teria apoio para poder atacar o barco. E o barco tava tão rápido que, digamos que se o espinossauro tá indo aqui e daí para atacar o barco, a hora que ele se afirmar, mesmo que tivesse um fundo para ele se apoiar, a hora que ele parasse para atacar o barco já tinha passado por ele. Porque ele teria que parar para ficar de pé para daí atacar o barco. Ainda mais que o barco não foi destruído. Porque se ele, digamos que o barco tivesse todo arrebentado, ele poderia dizer que o espinossauro veio por baixo e só deu uma bordoada no casco do navio, né? Com toda a força, ele destruiu o navio e aí o cara caiu na água e foi devorado. Mas não, o barco estava bem inteiro. Então se o espinossauro tivesse atacado o barco, ele teria feito algum estrago. Tanto é que no outro barco lá no rio, quando o espinossauro ataca, ele derruba as coisas, aquelas grades grandes dentro, ele praticamente vira, né? Todo o barco lá e tal, causa um caos, né? O avião mesmo, ele destrói todo o avião, né? Quando ele começa a rolar o avião. Então, vocês acham que ele não ia destroçar aquele barquinho?
sem dúvidas que o espinossauro ia acabar com aquele barquinho se fosse o espinossauro que tivesse atacado ele. Mas não foi o espinossauro. Né? Essas evidências apontam para outro culpado que não teria tanta força para quebrar o barco. Não seria o espinossauro. Ou teria que ser alguém menos forte, que atacou o barco, não tinha força para destruir o barco inteiro, ou alguém que conseguisse atacar o barco de forma bem precisa, sem atacar o barco e si só o piloto. Então, quais as outras possibilidades que a gente tem? Poderia ser um réptil marinho, ou poderia ser o Pteranodon. Muita gente acha que poderia ser um réptil marinho porque agora a gente tem o Mosasauro no Jurassic World e no jogo da Telltale Games tinha um Tilossauro, né? Que também é um tipo de mosasaurídeo. Só que não existe nenhuma evidência, galera, de que no Jurassic Park 3, 2 ou no primeiro filme houvessem de fato animais marinhos já criados, né? O jogo, embora seja meio canon, não vale mais do que os filmes, entendeu? Então, basicamente, mesmo que tivesse um animal criado lá no primeiro parque, na outra ilha, né, no jogo, no caso, nessa Ilha Sorna não tem evidência nenhuma de haver animais marinhos. E se houvesse, eles estariam em alguma lagoa dentro da ilha, não soltos no mar. Porque o animal foi solto no mar, não faz sentido ele estar ali. Porque aí ele estaria no mar, ele poderia ir para qualquer lugar do planeta, não ficaria só ali na Ilha Sorna. Entenderam? Então não faz muito sentido, não tem evidência nenhuma para um animal marinho. E também, se tivesse um animal marinho, não faz sentido ele ficar só ali do lado da ilha e não sair dali e ir para outro lugar. Um animal grande, um predador, por exemplo, um plesiosauro, que poderia talvez esticar o pescoço para fora d'água para pegar o cara do barco, na verdade, não foi nunca mostrado na franquia Jurassic Park. Tem uns rumores aí, umas aparições no Jurassic World, se não me engano, do nome do plesiosauro na ilha, mas nunca foi mostrado um cercado, o animal de verdade, nada do tipo. Então no Jurassic Park 3 nem tinha nada assim. Lembrando que no universo do filme, a tecnologia de clonar dinossauros, melhor, répteis marinhos, né? Os répteis marinhos não são dinossauros, né? Então, a tecnologia de clonar répteis marinhos não existia até o Jurassic Park 3. Os dados revelados pelas anotações do Dr. Wu mostram que a tecnologia só veio mais pra frente, né? Quando eles começaram a trabalhar com esqueletos fossilizados de animais marinhos e desenvolver uma tecnologia nova para tirar o DNA desses fósseis. Então, embora lá no jogo tivesse, naquele jogo da Telltale, tivesse um animal marinho, no Jurassic Park 1, 2 e 3, no filme mesmo, não tem nada de evidência. Então, não pode ter sido um animal marinho por causa disso. Oficialmente, na franquia Jurassic Park, foi depois do Jurassic Park 3 que eles conseguiram desenvolver a tecnologia de clonar animais marinhos. Certo? Isso considerando que o filme tem mais validade do que um jogo. Né? Então, eu considero que um site, por exemplo, como o da Masrani ou o DPG, tem mais validade que o jogo, porque o jogo é um jogo, né? Feito por empresas terceirizadas e tal, só para ganhar dinheiro. Né? E o site da Masrani e o site do DPG, de fato, são sites usados pela equipe do filme, da produção do filme, para complementar as informações do filme. Então, não foi um animal marinho. Provavelmente não tinha como ser um animal marinho, porque nenhum foi criado até aquele momento. E se tivesse sido criado, estaria preso dentro da ilha, numa lagoa, e não lá no mar. E aí sobra quem? O Pteranodon. O Pteranodon sempre foi o culpado mais provável, né? Para ter atacado o barco. Aí você poderia dizer, mas se foi o Pteranodon, como é que eles não viram o Pteranodon vindo? Aí a gente poderia argumentar que o Pteranodon seria um animal rápido e ágil o suficiente para sair da ilha, atacar o barco e sair de vista, se ocultando no meio daquelas nuvens que tinha. Né? Porque no filme o que acontece é que o barco fica coberto por nuvens e aí não dá para ver o barco durante o ataque. Né? Então poderia ser o ataque feito pelos Pteranodons, porque o Pteranodon poderia ter vindo, atacado e fugido rapidamente. Isso daria certo porque o Pteranodon voa, então ele não precisaria se locomover pela água. Ele sendo voador, sendo rápido, ele não teria problema de acompanhar a velocidade do barco, certo? E ele não precisaria ficar muito tempo atacando o barco. Ele poderia vir voando rápido, pega o cara e arranca dali, nesse processo rasgando já aquela lona que tinha lá e tudo mais, sujando um pouco de sangue a hora que ele agarrou o piloto com as garras ou com o bico, e aí ele já sai voando rápido por meio das nuvens. E aí quando o Ben com o Eric percebem que o barco foi atacado, eles estão tão perdidos, assim, né, assustados, que eles ficam prestando atenção no barco e não ficam olhando pro lado para ver se tem alguma coisa.
Então eles não percebem o Pteranodon fugindo. Então seria uma explicação plausível. E aí tem muita gente que fala, mas o Pteranodon estava fechado na gaiola, porque no Jurassic Park 3 a gente vê que quem solta os Pteranodontes foram essa galera aqui do resgate do Eric, né? O Dr. Grant, o Billy, todos eles vão lá naquele aviário, escapa dos Pteranodons lá no aviário, na hora que sai do aviário acaba deixando a porta aberta sem querer. E aí isso dá a entender que foi eles que liberaram os Pteranodons. Então, cronologicamente, não faria sentido dizer que foi os Pteranodons, porque como que eles teriam atacado o barco antes de serem soltos da gaiola? Não faz sentido. Só que aí a gente poderia resgatar aquele fato de que já havia Pteranodon solto na ilha, porque no segundo filme apareceu. Então pode-se dizer assim, que tinha duas espécies de Pteranodon diferentes na ilha. A espécie do segundo filme e a espécie do terceiro filme. A espécie do segundo filme poderia ser uma espécie também agressiva, que poderia atacar as pessoas, e que ela já estava solta. E essa espécie atacou o barco, por exemplo, no começo do filme. E aí, lá na hora do pessoal sair da gaiola, eles soltaram uma segunda espécie de Pteranodon maior e tal, diferente, que foi a que a gente vê durante o filme, né, todo. Então, isso explicaria por que tem um Pteranodon atacando o barco antes dos Pteranodons estarem soltos, porque já haveria uma certa população de pterossauros soltos na ilha, e eles nunca teriam saído da ilha porque ali provavelmente estava confortável para eles, não tinha motivo para eles saírem dali inicialmente, porque a ilha tinha comida suficiente, tinha habitat para eles e tal, né? Vamos imaginar que fosse essa explicação. Para mim faz sentido, né? Parece que o Pteranodon seria o culpado mais provável. E aí você vai dizer assim, mas Patrick, eu ainda não tô convencido de que foi o Pteranodon. Eu ainda acho que foi o espinossauro ou qualquer outra coisa. Mas tem aí uma evidência mais forte, galera, de que foi o Pteranodon, que é um roteiro do Jurassic Park 3 que foi modificado, né? Eu sei que roteiro descartado basicamente é descartado, né? É lixo, como a gente costuma dizer, né? A gente vai dizer assim, não, foi descartado, não faz mais parte da história do filme, não faz mais parte do canon. E isso eu concordo. Mas uma parte desse roteiro foi aproveitada, que é o ataque do barco. Então, o barco sendo atacado no começo do filme, ele já estava nesse roteiro original. E aí no final do filme, quando eles saem da floresta para a praia, onde eles vão ser resgatados pela galera que a Ellie chamou lá, antes desse pessoal chegar de resgatar o Grant e o resto do pessoal na ilha, eles ficam ali na praia andando e conversando. E aí o Grant tá andando com o Eric, conversando com o Eric, e aí de repente eles enxergam o barco que foi atacado no começo do filme, encalhado na praia, arrebentado, né, todo quebrado, né, porque ele foi sem controle e bateu nas pedras e se quebrou todo e ficou enroscado lá. O Eric percebe que aquele barco era o barco que levou ele pra ilha, e aí o Dr. Grant, sacando que houve um ataque no barco, ele pergunta, você viu o que aconteceu com o barco? Quem que atacou o barco? O Eric fala que não viu nada, que não deu tempo de ver. Então o Dr. Grant fala pra ele, então é o seguinte, volte lá pra tua mãe, fique com ela lá, que vou dar uma olhada no barco. Né? Porque provavelmente ele imaginou, né? Pode ter uma pessoa morta lá, alguma coisa melhor ele não vê, né? E aí o Dr. Grant vai sozinho até o barco, chega lá e começa a ver, né? Umas manchinhas de sangue aqui e ali, aquela parte rasgada, e aí o banco do barco tem um rasgo no banco no formato de 3 garras. Como vocês podem ver aqui no meu DVD, né? Jurassic Park 3, ele foi, né, marcado como 3 arranhões, e a gente sempre assumiu que esses arranhões, nessa textura metálica, ruim de mostrar, né, porque realmente é metalizada a capa do DVD, mas a gente sempre assumiu que esses arranhões aqui pertenciam ao espinossauro, porque ele tem 3 dedos na mão, né, 3 dedos com umas garras grandes, então a gente sempre assumiu que foi ele que essa referência aqui dos arranhões seria do espinossauro. Mas no barco, o Dr. Grant, ele acha os arranhões, ele pega a mão dele e começa a medir assim os arranhões. E ele vê que não é tão grande assim. E aí ele começa a olhar em volta do barco e na praia tá cheia de pegadas. E essas pegadas têm 3 dedos. 3 dedos, né? E aí o que acontece? Ele começa a olhar para essas pegadas, daí nisso começa a se aproximar os helicópteros de resgate que estão vindo pegar eles. E o Dr. Grant começa a olhar na beira da praia, assim, nas árvores. E aí nesse momento o Eric, ele grita assim, estamos salvos, alguma coisa assim. E aí o Grant começa a observar bem as árvores e fala, não, nós não estamos. Por quê? Ele percebe que há alguma coisa ali nas árvores. E aí ele grita, cuidado, eles estão nas árvores.
né? Eles estão ali escondidos nas árvores. E aí as árvores balançam e repentinamente surgem uns 20 pteranodons prontos para atacar as pessoas que estão ali. Então isso, galera, comprova que foi o pteranodon que atacou o barco, porque o Grant ele fez a ligação: 3 garras, as pegadas de 3 dedos, embora alguns pterossauros, né, Jurassic Park, né? Não vamos falar de cientificidade agora. Então, os pterossauros ali, né, no caso, teriam deixado as pegadas de 3 dedos na praia e se deslocado até as árvores e ali estavam escondidos, né? Vivendo ali naquela região da praia. Poderia ser a outra população de pterossauro diferente daquela que eles soltaram. E esses pteranodons, no caso, eles atacam os helicópteros que estão chegando para resgatar eles. Inclusive, um pteranodon acaba decapitado na hélice do helicóptero, dá uma bagunça ali, fica aquela correria para tentar escapar. Um helicóptero, acho que é destruído, se eu não me engano, e os pteranodons continuam atacando. Aí o helicóptero que tá com a galera, né, os protagonistas do filme, né, são resgatados e começam a fugir, e o Grant acaba tendo que se agarrar numa escada, tipo de corda, alguma coisa assim, e acaba sendo levado pelo helicóptero pendurado, assim, né, e um pteranodon vem perseguindo eles, enquanto os outros pteranodons voltam para a ilha. Então o Dr. Grant acaba pendurado naquela escada de corda, sendo arrastado, né, pelo ar, assim, e o pteranodon atrás, e aí aquele pteranodon se aproxima, tenta atacar ele, se enrosca na corda ali, enfim, ele consegue subir no helicóptero, e aí eles não conseguem se livrar do pteranodon, a corda, né, tá enroscada nele, lá ele tá com a cabeça presa no negócio, aí eles precisam de algo para cortar aquela corda. Não tem nada afiado, aí o Eric oferece a garra de Velociraptor dele, que a gente vê no começo do filme, pro Grant cortar a corda. Acredita ou não, essa história foi pensada, né, pro filme. E aí o Grant começa a cortar, e ali no fim das contas, ele não consegue cortar a corda. Aí o Pteranodon já tá quase atacando ele, né, e aí ele meio que induz o Pteranodon a morder a própria corda pra cortar ela, né. Então o Dr. Grant meio que coloca a mão assim na corda, e a hora que o Pteranodon vai atacar a mão dele, ele tira a mão, e o Pteranodon corta a corda e acaba se soltando, né? E aí eles conseguem fugir. Essa cena, galera, embora não tenha aparecido no filme, ela foi planejada como um complemento da cena da abertura do filme, né? Então, o barco da abertura do filme introduziria, digamos, os pteranodons como animais perigosos, né? De forma secreta, pode-se dizer assim, né? Porque eles mostra-se a periculosidade deles porque eles atacaram o barco inicialmente, e aí na hora de fugir eles atacam os helicópteros, comprovando, né, pela dedução do Dr. Grant naquela análise das marcas de garra no barco, as pegadas e o fato dos pteranodons estarem, digamos, no final da trilha de pegadas, né, ali do lado nas árvores. Então isso comprovaria que, na verdade, quem atacou o barco no Jurassic Park 3 foram os pteranodons. Pode não ter sido os pteranodons que a gente viu lá no aviário, pode ser os pteranodons da espécie que apareceu no segundo filme, né? Talvez fosse isso, né? Talvez até fosse uma ideia resgatada do segundo filme, porque no segundo filme eles tinham planejado um ataque de pteranodons a helicópteros, né? E não deu certo de usar, até porque o Spielberg mudou o final do filme pro T-Rex ir pra cidade. Então por isso que não apareceu o ataque dos pteranodons. Mas era pra ter aparecido no terceiro filme também, e foi cortado no fim das contas, né? Só mostra os pteranodons no terceiro filme fugindo da ilha, né? No fim das contas. Então eles basicamente não atacam ninguém e só aparecem eles indo embora pra fora da ilha. E depois lá no Jurassic World a gente vai saber que o Hoskins lá, aquele carinha lá, ele acabou ajudando a capturar e caçar esses pteranodons lá. Então basicamente foi os pteranodons que mataram o cara do barco, né? Provavelmente um pteranodon só. E tá explicado aí o mistério, galera. Espero que tenha esclarecido pra vocês o que foi que atacou o barco. E quem gostou, deixa um like aí pra fortalecer o canal. Por favor, compartilhe o vídeo. Se vocês compartilharem o vídeo e mais importante ainda, comentarem alguma coisa aqui embaixo, o YouTube vai entender que você gosta de vídeos assim desse assunto. E sempre que eu lançar mais vídeos novos com esse tema, Jurassic Park, ele vai avisar você que tem vídeo novo. Então comenta alguma coisa aqui embaixo, né? Nem que seja só um gostei do vídeo, não gostei do vídeo, qualquer coisa, comenta aí embaixo que eu vou sempre estar lendo os comentários e respondendo sempre que for necessário, tá bom? Um abraço e até a próxima. Ei, colecionador, não deixa de se inscrever aí no canal, cara. Não vai perder os vídeos futuros, hein? O Dino tá sugerindo alguns vídeos interessantes pra você. Não deixa ele triste, vai. Clica aí, eu sei que se quer. Dá uma olhadinha também na Dino Loja, lá tem
muitos dinossauros super legais para sua coleção que você pode comprar com toda a conforto e segurança da sua casa. Abraço e até o próximo vídeo.